A primeira parada é nas ruínas da antiga matriz. Para muitos, o primeiro contato com a real história de Mato Grosso. Então também. E toma um chá também, pô. Ele molha a boca. Molha a boca aqui, ó. Fica a boca. E faz bem pro rins também. Tem um sumo, né? Tem um sumo. Visualmente a gente observa que tem os elementos físicos, praticamente são os elementos físicos, né? Nós temos aqui várias espécies de vegetação, nós temos a hidrografia, né? Onde percebemos aqui a abundância de água, né? Vários tipos de relevo nós observamos, as rochas sedimentares, fauna também, temos aí vários elementos da fauna, né? Os elementos físicos, eles são interligados, né? Então, onde é que a gente pode causar os impactos? Quando a gente altera um desses elementos, a gente pode estar alterando o ecossistema inteiro, né? Então, é importante a preservação de todos eles, porque se você prejudicar, por exemplo, a vegetação, você está prejudicando o relevo, né? Você está prejudicando a hidrografia, que são lagos, rios, oceanos, né? E não importa onde você esteja, se você prejudicar aqui nesse local, você vai estar alterando o ecossistema do planeta, porque a água, entendeu? Tem um ciclo e é a água que todos nós, seres vivos, precisamos. A gente tem visto várias coisas contra a natureza, contra o meio ambiente. Isso vem trazendo um resultado muito ruim para o ser humano, né? Stay with me.